galera, mais um vídeo no canal Everlast FF na área. Nós tá com o Samuel aqui, Fenete. E aí, tropa, hoje nós vimos um barulho bem ali da porta, porque nós estamos sozinhos. A porta tá fechada, trancada, não é, velho? É, nós foi lá na praça, mas o menino, o Ariel, né? Você não conhece? Aí, acho que o Ariel vai ser o novo inscrito do canal e o novo membro, né? Deve ser. É de lenda, tropa. Eu tô falando sério. Não, Abrindo não. Eu tô falando sério. tá abrindo não. Ó, tá abrindo não. Abre. Cacete. Tá abrindo não, cara. Já sei. Ó, aqui o que nós vamos jantar hoje, ó. Já sei. Ó, vamos jantar um suquizinho, ó. Esse pão aqui, ó. E Acho que tá abrindo, acho que tá abrindo. isso aqui, ó. Acho que tá abrindo. E panada, tropa. E com Todd aqui, ó. Abriu. Abriu? É que fim. Não aguentava ficar aqui, não. Tudo. O meu garfo da sorte. Deixa aqui no meu esconderijo. Cadê o Davi? Pega o meu garfo da sorte aí. Cadê? Vai abrir assim também. Garfo da sorte. Deixa eu abrir na mão, vai. Burro. Vai piorar. Porra, mano. Que merda. Aí, ó, até tá O garfo da dormindo. sorte tá acabando, menino. Ah, seu cabo da sorte até tá quebrando, parça. Eu já sei. Vou fazer minha magiquinha pra abrir. Que bom. O ferrinho. Até ser develado o fogo, nós tivemos que interromper o trânsito das duas. Agora eu só faço aqui. A interdição durou cerca de 2 horas. Difícil. Calma aí. Conseguiu. Merda. Coisa, mano. Coisa. Mãe, vamos aqui. Calma, vou ver se tem alguém aqui. Calma aí, tropa. Ele só foi ali. Calma aí, tá ali ele? Tá ali ele. Ele tá vindo. E como diz, esse barulho foi muito alto, não foi, Eva? Foi. Ei, tropa. Foi bem aqui no banheiro, ó. Será que tem alguma coisa? Errado, velho. Será que tem alguma coisa no banheiro? Tem não. Vamos lá fora, vem. Nós vamos lá fora. Peraí. Peraí, Eva. Cadê minha blusa? Tá pulando. É uma coisa. Aqui, ó. Porque assim, podia estar brincando. Pegar aqui minha nuvem. Toma aqui a tua. Toma. Bichinho, caiu ali, doido. Ai, não foi não. Oi. Vai nem, tropa. Tropa, eu vou ali no meu Ultimarco lá na loja e já nós voltamos e... Gente, agora eu que tô aqui sozinho. Agora eu vou sair. Agora eu que tô com medo. Eu tô aqui sozinho, eu vou esperar ele por aqui, né? Oi, Renata, boa noite pra você, pro Bonnie, boa noite a todos. Eu começo falando da previsão da notícia da frente fria que aqui da Boca do Sul já chegou a São Paulo e também Mato Grosso do Sul. Porque vai com a chuva, ela tá toda aqui perto da frente chegar nessa... Gente, tô aqui, ó. Sozinho, sentado, esperando. Fiquei aqui sozinho, né? Tô aqui só esperando ele. Sozinho.
Meu Deus. Peraí. Gente, ainda não chegou. Acho que eu vou terminar aqui o vídeo. Espero que vocês deixem o like que eu vou fazer a parte 2, beleza? Tchau.